Fala pessoal, eu sou a Bia Figueiredo, piloto do carro número 3 da Ipiranga Racing e eu vou participar agora da volta de apresentação da Pirelli aqui em Interlagos. Bom, estamos aqui na reta principal, a velocidade agora com 60% vai chegar a uns 245 por hora. A gente vai para a freada do S, uma das freadas mais importantes e mais fortes da pista, para ir perto de 50, forte, posicionar muito bem essa primeira perna para a segunda ser melhor. Hoje tem uma reta, usa bastante aí as zebras, pneuzinho aguenta forte, flat, ou seja, pé embaixo aí no sol, reta oposta. Vamos para uma segunda freada mais forte aí do circuito na curva do lago. Importante frear bem e tracionar bem, então exige aí um pouco da tração dos pneus traseiros. Vamos subir aí, quarta, quinta marcha. Vamos pro laranjinha, primeira curva direita, posicionar bem, muita força lateral aí, G lateral no carro, força bastante os pneus, freada forte, uma das freadas mais críticas, porque às vezes trava o pneu dianteiro direito, pinheirinho, posicionar sempre bem para sair o melhor possível, bico de pato, mais uma curva para a direita, complicada, parar bem, para ir para o mergulho, que é uma curva super cega, que exige bastante aí do pneu em G lateral. Tenta fazer flat, vai pegar a zebra de fora, freia um pouquinho antes dos 50 e posiciona muito bem para ter a melhor velocidade possível aí na reta. Essa foi a junção e agora é só pé embaixo. Valeu pessoal, espero que tenham gostado aí da minha volta no shakedown de Interlagos.